Agora em Birigui. Agora em Birigui. Olha aí a polícia. A polícia agindo. Rapaz do céu. Muito boa a agilidade da polícia aqui em Birigui. Muito boa. Provavelmente ladrão de caminhonete. Olha aí, gente. Aqui no Tozelar. Muito boa a agilidade da polícia. Tá de parabéns aí a polícia de Birigui. Não sei o que tá acontecendo, mas a polícia fez uma grande... fez uma grande apreensão aqui. Parabéns à polícia de Birigui. Que Deus abençoe vocês.